você que sou criado no livro de querer, na publicidade, na sua responsabilidade, e no meu nome de pessoas amarelas. Vou poder fazer o salto da palavra como um sinal para Deus, pelo meu gosto de dar uma pessoa de Deus, no meu nome de justiça do país, Chubacuá, e dizer, mano, eu me adaptarei com Jesus, até que eu queria, por um carro que é dentro, machinho, papo, e Chubacuá. Sabe, não fosse para mim, Deus, para o Thank you.